Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre prepara Black Friday, Bradesco. O Bradesco entrou também na onda do Black Friday e é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, o Bradesco entrou na onda do Black Friday também, pessoa jurídica e pessoa física. Vamos ver então o que tem de bom no Bradesco neste prepara. 18 meses para abertura da conta pessoa física sem tarifa nenhuma, desde que você abra pelo aplicativo no período de 4 do 11 a 11 do 11 de 2019, sendo a sexta Classic 1, tá? Para valer essa promoção 18 meses grátis tem que ser a sexta Classic 1 no período de 4 a 11 do 11 de 2019, tá bom? Ah, e abrir pelo aplicativo do celular. Financiamento de veículo, taxa, ó, espetacular, 0,75 e ainda pode financiar até 100% do veículo. A taxa pode ser a partir de 0,75 e você ainda pode financiar até 100% do seu veículo. Fazendo compras de moeda estrangeira, você ganha o dobro de pontos no programa Livelo, tá bom? Crédito imobiliário. Eles podem financiar até 90% para você do seu imóvel. Crédito parcelado, desconto de 20% na taxa de juros e você pode parcelar até 60 vezes. Crédito pessoal com a garantia do plano de previdência VGBL. Taxas a partir de 0,90. É uma boa taxa, 0,90. Uma das menores taxas de juros aí já visto aqui no canal, né? Sempre a gente vê 1,4, 1,5, 0,90, colocando sua previdência VGBL do Bradesco como garantia, tá bom? Crediário cartões de crédito, você pode parcelar até 36 vezes com juros reduzidos também. A partir de 0,99. Conta empresa, aí tem que ser MEI a partir de 4 a 11, também 18 meses sem pagar nenhuma tarifa bancária, desde que você escolha a conta MEI, tá bom? Capital de giro, juros a partir de 0,99. Boleto de cobrança, tarifa de registro, R$ 1,45. Compra de moeda estrangeira, isenção de tarifas. Cartão de crédito empresa, 2 anos de isenção na anuidade. Financiamento de veículo a partir de 0,89. Crediário, cartões empresariais, parcelamento em até 36 vezes com a taxa a partir de 1,49. Tá aí para vocês o Black Friday Bradesco, pessoa física e pessoa jurídica. As regras estão no site, vou deixar o link para você embaixo desse vídeo para você entender direitinho cada produto, como que funciona. Pelo que entendi aqui, tudo é pelo aplicativo que você vai fazer a abertura da conta, pedir os cartões, agora financiamento de carro e de imóveis na agência, se for de carro, na concessionária, né? Onde você está negociando o carro aí, tá bom? Gente, com mais detalhes, vou deixar o link para vocês embaixo do vídeo. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Black Friday, prepara! Bradesco, chegou a hora! Aqui no canal, Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então? Guilherme Rodrigues, um grande abraço. Júnior Gui, um grande abraço. Damião, um grande abraço. Raquel e Rogério, um grande abraço. Edelino Santos, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.